pessoal, está começando mais uma edição do Café com TV e hoje está para lá de especial porque você vai conferir a cobertura completa da Expo Café. Tudo bem, Cláudio? Tudo ótimo, Camila. E olha só, após 2 anos sendo realizada no formato online, a feira retomou presencialmente. E é o que vamos mostrar na reportagem que a Camila Dourado preparou para a gente. Acompanhe. Após 2 anos de pandemia, a Expo Café, considerada a maior feira da cafeicultura do Brasil, voltou com a sua forma presencial, na fazenda experimental da Epamig em Três Pontas. Nós fizemos a Expo Café 2 anos da forma virtual. Naturalmente, essa forma virtual não nos dá a oportunidade de termos o que nós estamos tendo aqui, que é o contato das pessoas, que é poder conversar, que é poder trocar informações. Na forma virtual, ela fica muito individualizada. O secretário de Agricultura do Estado esteve presente no evento. É a maior feira que nós temos de difusão de tecnologia do setor cafeeiro, né? Esse setor cafeeiro de extrema importância para Minas Gerais, somos o maior produtor de café do Brasil. E só para você ter ideia, de janeiro a abril agora, 52% das exportações do agronegócio mineiro foram através do café. Cerca de 15 mil pessoas visitaram os 200 estandes que trouxeram muita tecnologia e inovação para o produtor rural. Tivemos bastante problemas, né? Problema de seca, de geada, crise de contêiner, toda a questão da guerra da Rússia e Ucrânia, mas a cafeicultura é resiliente. Ela continuou crescendo, ela continuou fazendo seu papel. E os negócios, essa feira é muito importante para não só difusão de tecnologia, de conhecimento, mas também para fazer negócio. Então as empresas estão em peso, os bancos, as cooperativas, a Cocamig, a Cocatrel, que é uma das organizadoras do evento, estamos em peso aqui para fazer negócio e grandes oportunidades para os nossos cooperados. O Café com TV esteve presente durante os 3 dias de feira aqui em Três Pontas. O evento, que é considerado um dos maiores da cafeicultura no Brasil, reuniu gente de todas as regiões. É muito importante essa feira, a gente já estava com a saudade muito grande, né? O café, ele tem uma importância não só para a região, para o estado, para o país, muito grande. E a feira, ela não só pela inovação, pela forma como ela é feita, realizada, ela atrai realmente muita gente. Segundo os organizadores, a Expo Café gerou cerca de 200 milhões de reais em negócios. É um momento muito bom para os cafeicultores, né? Com todas as dificuldades que a agricultura tem neste momento, seca, mudanças climáticas, geada, ainda assim, Minas Gerais é o maior produtor de café do Brasil, né? E naturalmente nós temos que cuidar desses guerreiros, né? Que são os nossos cafeicultores. Estou gostando muito, tem muita coisa para ver, a gente chegou agora, então é o dia inteiro andando aí para ver as novidades. Oh, muito interessante, tem vários maquinários aí, muitas coisas assim atualizadas, muito interessante, muito boa.